Oi família, oi crianças, sou a professora Kátia. Hoje venho com uma atividade bem divertida, o som dos animais. Quero ouvir de vocês qual é o som da galinha, do leão e do gato. E o cachorro, gente? O macaco. E por último, o dinossauro. Espero vocês! Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha uma vaquinha, ia, ia, oh. Era mumumu pra cá, era mumumu pra lá, era mumumu pra todo lado, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio.